Tira aí. Ah, vai escorregou sim. Oi? Ah, só escorregou só. Segura a frente dela pra mim aqui, cara. Aquela hora que ela deitou, ela entortou. Tá, só pôr o joelho aí, só pra dar um arranque assim. Aí. Vai. Aí. Deu? Acho que deu, olha lá da frente, ó. Acho que deu. Apertou. Deu? Deu. Bom.
mexendo. Porra. Aquela hora que eu deitei ele, ela entortou o guidão, pai. Meu óculos, metade dele tava na frente do olho de cá. É. Aí por isso que eu digo, vai trazer Ketri. Aquela hora, né, Ketri lá atrás. Ali é tenso, eu ia esperar o vídeo. Ô. É, meu filho, ô, puta merda.